Glória a Deus. Deus, nós sabemos que o teu modo de agir, a tua forma de agir é sempre melhor. Nós sabemos que é perfeita e agradável a tua forma de agir. Eu não sei o que tu vais fazer, mas eu sei, vai ser perfeito. Glória a Deus. A resposta é que eu vivo de milagres. Desta vez vai ser mais um milagre. Eu não sei o que Deus irá fazer, mas eu sei, vai ser perfeito, como tudo que Ele faz. Eu sei.